Meditação para sexta-feira da semana de Pentecostes. Narração de Ricardo Pérez Poe. Devoção de Santo Afonso à paixão de Cristo Jesus. Mihi autem absit gloriari nisi in cruce Domini nostri Jesu Christi. Quanto a mim, livre-me, Deus, de me gloriar, a não ser na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo. Gálatas 6,14. Sumário. Com muita razão, a Igreja chama Santo Afonso contemplador assíduo e propagador admirável da devoção à paixão e morte de Cristo Jesus. Foi este o assunto quase contínuo de suas meditações, de seus colóquios públicos e particulares. Se queremos ser devotos verdadeiros e dignos filhos do Santo Doutor, sejamos à sua imitação devotos da paixão de Jesus. Façamos dela em todas as circunstâncias o assunto habitual de nossas meditações. Com muita razão, a Igreja chama Santo Afonso contemplador assíduo e propagador admirável da devoção à paixão e morte de Cristo Jesus. Foi este o assunto mais frequente, ou antes contínuo, de suas meditações. Não deixava passar um dia sem percorrer as estações da Via Sacra e a cada instante lançava um olhar sobre o crucifixo que tinha no seu quarto, acompanhando o olhar de alguma oração jaculatória de amor. As suas mortificações e penitências eram sempre mais rigorosas nas sextas-feiras do ano, mas aumentava-as quase até o excesso na Semana Santa, especialmente nos três últimos dias da mesma. Então via-se Afonso silencioso, pálido e triste, como que fora de si e absorto na contemplação dos mistérios dolorosos da paixão do Senhor, da qual a Igreja faz então especial comemoração. Para desafogar os afetos de sua devoção e excitá-los também no coração de outros, falava o santo muitas vezes desta devoção em seus colóquios privados. Ensinava ao povo em quase todas as suas prédicas e compôs diversas obras para transfundir a alma de seus leitores às puras chamas de seu amor. Mas, não contente com isso, quis que todos os pregadores da sua diocese, especialmente os membros de sua congregação, nunca deixassem de inculcar ao povo a meditação dos sofrimentos de Cristo Jesus. Nas missões, dizia o santo, são muito úteis os sermões sobre o juízo e o inferno, porque incutem o temor. Mas as conversões que provêm do temor são pouco duráveis. Ao contrário, as conversões por meio do amor a Jesus crucificado são mais fortes e constantes. Quem se afeiçoa a Jesus crucificado não tem mais medo. Numa palavra, foi tão grande em Afonso a devoção à paixão que, não querendo a imitação do apóstolo saber coisa alguma senão a Jesus crucificado,
bem podia dizer com o mesmo São Paulo: Mihi autem absit gloriari nisim cruce Domini nostri Jesu Christi. Quanto a mim, livre-me Deus de gloriar-me a não ser na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo. Felizes de nós se soubermos imitá-lo. O fruto a tirar de nossa consideração nos é indicado pelo mesmo Santo Afonso quando diz: todas as meditações são boas, mas a que se faz sobre a paixão de Cristo Jesus é a mais útil. Por isso, recomendo-vos a façais cada dia ao menos um quarto de hora. Mas não vos detenhais tão somente na superfície. Penetrai na humildade, na mortificação e nas penas do Redentor. Fazei com que esta meditação vos seja familiar. E quando verdes cordas, espinhos, cravos, lembrai-vos logo do que Jesus Cristo sofreu na sua dolorosa paixão. Quando verdes uns cordeiros serem levados ao matadouro, pensai como fazia São Francisco de Assis, que é assim que o inocente Jesus foi conduzido à morte. Cada um procure ter uma bela imagem do crucificado. Suspenda-a no seu quarto e lance sobre ela de vez em quando um olhar dizendo: Ah, meu Jesus, vós morrestes por mim e eu não vos amo. Se alguém sofresse por um amigo injúrias, golpes e cadeias, seria muito agradável se o amigo disso se lembrasse e falasse. Assim também agrada muito a Jesus que nós frequentemente pensemos na sua paixão. Oh, que consolação nos darão na morte as dores e a morte de Jesus Cristo se em vida tivermos a miúde com amor meditado nelas. É devoto da paixão do Senhor, não deixará de sê-lo também das dores de Maria, cuja lembrança nos consolará muito no momento da morte. Oh, que bela meditação, meditar em Jesus Cristo crucificado! Que bela morte, morrer abraçado com Jesus crucificado! Morrer de boa vontade por amor de um Deus que morreu por nosso amor. Senhor, prometo-vos que quero seguir os ensinamentos e os exemplos de Santo Afonso. E vós, pelo amor deste grande santo, dai-me a graça de vos ser fiel. Esta mesma graça peço a vós, ó grande Mãe de Deus e minha Mãe, Maria Santíssima. Assim seja. Amém.